Hey guys, eu Games aqui hoje, galerinha, trazendo mais um vídeo. E galera, eu estou aqui com ele, ó. Ele, ó, beleza? Carlos Henrique. E a gente fez um teste, né? Teste com outro, não é esse daqui, né? E a gente vai explodir um ventilador, como vocês devem ter visto no título. Ó, o ventilador aqui. E fica o teste aí. Olha o teste aí com o outro aí, é o Gustavo o nome dele. Então olha o teste aí. E guys, eu Games aqui, e hoje galerinha trazendo mais um vídeo. Não é completamente um vídeo. Estou aqui com ele, ó. Salve, quebrado. Não sei se dá pra vocês verem, tá no sol. Né, aqui, ó. Gustavo Gamer. Aqui dá, ó. Gustavo Gamer. Gustavo Gamer. E o canal dele vai estar aí no link da descrição, quem quiser acessar ele lá, ó. Né? Se Não tô inscreva. postando vídeo porque meu celular, né, não é lá aquelas coisas, não tá dando pra me postar direito. Então, ele não tá postando vídeo, mas vão lá, se inscreva no canal, fortaleça ele a fazer vídeo. Esse cara tá forgado pra caralho. E a gente vai testar umas bombas aqui, ó. Uma, né? É uma bomba, né? Com certeza, né, você. Lá embaixo. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Acho ali. Lá embaixo. Com certeza vocês, né, estão vendo. Isso daqui só vai ser um vidinho de teste. É só uma bomba só, eu vou estourar, né? Vocês estão vendo esse vídeo. Então, eu vou chegar ali e eu já volto com o vídeo, beleza? Pronto, galera, voltei. Aí, ó, tá na mão dele, olha lá. Uma bomba aí, vai. Vai, galera! Pô, é muito forte! Imagina! Você desfida! Pô! Galera! Ah, porra! Essa porra! Galera! Forte pra caralho. Muito forte! Imagina esse aqui. Tá gravando aí? Tô! Você é louco! Aqui, galera, ó. Essa daqui, ó, é de 50. Que foi que nós estourou? É. E essa daqui é de 75. Imagina essa de 75, galera. Vai ser muito forte. Então, essa de 75 aí, ó. Vai estourar ventilador, hein? Vocês vão... É um ventilador. Hashtag estoura TV. Estoura TV. Eu vou estourar uma TV, eu acho. Um ventilador. No próximo vídeo, se o vídeo do ventilador bater uns 23 likes, uns 30 likes quase, né? Eu estouro uma TV, galera. Sim, uma TV. Já vai deixando o like aí, ó. E o canal desse cara aqui tá na descrição. É só um teste daqui. Ele faz intro, né? E o último é quando ele que fez a intro do final. Aquele final lá que tá aí o Games. Foi ele que fez, né? E é só isso mesmo. Então continue com o vídeo aí, falou. Aí, como vocês devem ter visto o teste aí, né? A gente explodiu só uma bombinha, né? Uma bombinha pequena e saiu correndo. Agora a gente vai explodir o ventilador. A bomba tá aqui dentro da minha carteira. Vem aqui, vem aqui. Tá no meio do mato aqui. E galera, a gente tá no terrão. Aí, ó. Quem lembra das antigas do meu canal aí, ó,
né? Lembra desse terrão? A gente tá no terrão. Ele nunca veio no terrão com a gente. Hoje é o primeiro dia dele. E aí ele não vai explodir. E aqui tá cheio de mato, galera. Olha. O que aconteceu com o terrão? Vem aqui, vem aqui. A gente não vai explodir no mato. Vai explodir na terra. Então, vou correndo aqui. Tá. Vamos matar tudo queimado aqui. Estamos indo já. Vai explodir na onde? Vamos ali, ó. Vamos ali, ó. E, galera, se deixar 20 likes nesse vídeo da explosão, eu explodo uma TV, galera. Mas não é aquelas TV de polegada, não. Uma TV antiga de tubo atrás, tijolo atrás, que pesa mais de 80 mil toneladas aí, mano. Vou trazer no guindaste esse cara. A gente vai explodir uma TV de cubo, galera. Sim, se bater 20 likes nesse vídeo, né? Agora vamos explodir o ventilador aqui. Vai, coloca o ventilador aqui, ó. Coloca o ventilador aí. Aí. Pronto, galera, já tô filmando na frente aqui, ó. O ventilador tá aqui. Segura aqui a minha carteira. Vou pegar um negócio ali, ó. Vou pegar esse negócio e vou levar pra lá. É um toco de madeira. É um cepo de madeira. Pesado por bosta. Cê é louco. Só pra não explodir a terra aqui, tá ligado? Porque se explodir a terra aqui, fudeu pra nós. Vou levantar aqui. Aí. Colocar o ventilador. Pronto. Filma aí. Vem pra cá. Aí, galera. Tô com fósforo aqui o negócio. Fósforo aqui, porque ela, às vezes não dá pra vocês ouvir aqui. Primeiro vai ser essa bombinha aqui, galera. Primeiro vai ser essa bomba aqui. Depois eu vou passar pra maior. Vou botar minha carteira aqui. Vou colocar meus negócios aqui, ó. Porque já sabe, né? Vou explodir! Caralho! Já tá tudo quebrando. Ô, pera aí, dá um zoom ali, ó. Não, tá. Pera aí. Dá um zoom aqui, galera. O ventilador. Aí, ó, pronto. Já tá no zoom do ventilador. Porra! Cê é louco. Eita porra! Chega aqui, chega aqui. Galera, não aconteceu nada com o ventilador, galera. O louco, o negócio sumiu. Cadê o bagulho? Tá porra, só quebrou aqui e rachou aqui, mano. Olha aqui o rachado que fez. Tá porra. Agora vem pra cá, ó. Ó, filma aí, ó. Filma daqui. Filma daqui. Já que não fez nada, a gente vai apelar também, galera. Chegou a hora. Tá porra aqui, ó. Tá vendo aqui essa bombinha? Pra trás aqui, ó. O fósforo tá ruim, galera. 2 horas depois. Ô, porra! Meteu bagulho! Ô, louco, cara! Tá porra!
O negócio saiu. O negócio saiu da tampa, galera. Tá porra, o motor. Olha o negócio. Tá porra. Olha aí, galera, como ficou. Caralho, mano. O louco. E não tem nem peça aqui no chão, mano. Quebrou tudo essa. Olha aqui, ó. Só tem essa daqui, ó. Tem essa daqui. E sumiu. Sumiu. Meu, sumiu? Cadê a Teté? Sumiu tudo. Tá dando ruído no seu ouvido? Aqui, filma mais um aqui. Filma aqui. Vou pegar. Agora só tem essas daqui, galera. A outra grandona sumiu. Fumaça! Você é louco! A fumaça, mano! Ah, a gente vai fuder com essa porra! Galera, não tá quebrando, galera! Eu acho que é a última, pera aí! Tem mais uma aqui! Galera, só tem mais essas duas aqui, ó! Acabou! Deixar essa daqui. Pera aí. Você é louco, dá mal medo. Sim. Mais um. Nossa. Agora, galera, essa é a última. Aí, ó. Deixa eu ver aqui como que tá. É daqui. Nem tá mostrando, pera aí. É daqui é a última, galera. Vem mais perto, vem mais perto. Se ela explodir. Vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Aqui. Mas tampa o ouvido assim, ó. Segura essa com uma mão. Ó. Pera aí, bravo. Calma, um pouco pra trás. Olha, danificou tudo aqui. Acabou! Acabou, galera! As bombas. Deixa eu ver se tem mais aqui só pra conferir mesmo. Não tem. Ih! Presta aí. E, galera, olha como ficou o estado do ventilador. Olha aqui dentro, galera. Tudo explodido, galera. É claro que não deu pra... Olha os fios tudo fora aqui. É claro que não... Olha, saiu o pedaço. É claro que não deu pra explodir o ventilador inteiro, porque as bombas estavam pequenininhas. Nossa, tá quente um pouco, né? Mas é isso mesmo. Como vocês devem ter visto aí, ó. Explodiu o ventilador. Aí, ó. Esse ventilador aqui, ó. Tchau. É vala. E olha aqui como está o ventilador. Caralho, mano, tá quente por bosta. O louco. Pega aqui pra você ver, pega aqui. Aqui, ó, em cima. Olha lá, tá quente, tá quente. Nossa, galera. Olha, se vocês querem que eu exploda uma TV, galera, deixa o like. O importante foi explodir o motor. Explodir o motor dele. E é só isso. Agora quebrou outra parte aí, galera. Quebrou outra parte aí. O motor saiu fora. Olha. E olha os pedaços aqui, galera. Olha a lonjura que voou, mano. Cê é louco. É louco, mano. Olha a lonjura que voou essa porra e tá quente. Tá quente. Vamos desmontar esse negócio aqui. E galera, se vocês querem a parte 2, né, destruindo uma TV, ou se vocês não querem que eu destrua uma TV, fale o que vocês querem que eu destrua aí. E nosso filmagem aqui, ó, né,
O Filmaman, como que é? É, cameraman, né? Sou burro, né? Aí, ó, temos a agradecer a ele. Aqui tá o troco dele. Toma aí. Obrigado por filmar e tchau. É só isso mesmo. É mentira, né? Pegar os negócios aqui, a carteira, tudo. E devolve o dinheiro que é meu. Você é louco, dá 5 conto. O cara gasta em tudo em... E esses 5 conto aqui, galera, eu vou gastar em bomba. É claro, né? Comprar outras bombas aí. Pra... Tá porra. Comprar outras bombas aí pra destruir a TV. E é só isso mesmo, galera, né? O fósforo tá na mão dele ali. Coloquei em cima, né? E deixa eu colocar as coisas aqui. Olha, não sofreu nenhum dano essa coisa aqui. Ele vai colocar a TV aqui também, né? Aí, ó. Você quer essa parte pra você? Aqui, ó, pegar o negócio do Naruto aqui. Aí, Naruto. Aí, ó, vai, joga. Tá porra. Eita, galera. O negócio parece shuriken, não é? Não. Tá porra. O negócio é pra cima, não é? Esse negócio pular pra... É o vento, é o vento. Eu acho que não é assim, é assim, ó. Ô, louco. Agora foi. Pega aquele negócio pra você lá, ó. E galera, foi só isso mesmo. E galera, foi só isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe 20 likes aí pra eu destruir outra coisa. Nossa, eu tô suando, galera. Deixe 20 likes aí pra destruir outra coisa. E comente aí o que vocês querem que eu destrua, né? E é só isso mesmo, olha lá, o cara. Agora o cara vai jogar, joga. O negócio foi pra trás, mano. E deixa eu terminar o vídeo aqui com o cara aqui, ó. E eu ganhei esse partido. Vai, faz essa da câmera. Falou. Tchau, galera. Pop the trunk, I open up, I sold my soul a good price, out of sight. My hoe got talent, right? Whole squad ran, do that shit, yeah.